nós precisamos de amor, paz, dinheiro e saúde para viver bem, não é mesmo? Mas a saúde é fator primordial. Por esse motivo, nós estamos aqui no Hospital São Lucas para mostrar que além de conforto e segurança, aqui você encontra profissionais qualificados, sempre dispostos a ajudá-lo. Tradicional em Curitiba, o Hospital São Lucas foi inaugurado em 1948 e está situado em uma região nobre da cidade de fácil localização. Para maior comodidade, o hospital possui site com todas as informações necessárias para seus pacientes, como consulta de especialidades e profissionais atuantes, procurando sempre manter-se capacitado e atualizado para oferecer conforto e segurança aos seus pacientes e aos profissionais da saúde. O hospital dispõe de leitos distribuídos entre enfermarias, apartamentos, suítes e UTI. O centro cirúrgico foi totalmente reformado e ampliado, dispondo de uma área de aproximadamente 600 metros quadrados, contendo 7 amplas salas cirúrgicas, modernas e seguras. Além de possuir uma comissão de controle de infecção hospitalar, atuante e reconhecida pelas autoridades sanitárias. O pronto atendimento do Hospital São Lucas mantém equipe médica de plantão durante 24 horas e atende pacientes particulares e de convênios. Hospital São Lucas, atendendo você com respeito desde 1948.